Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas à nossa maratona. A gente está começando hoje com essa série de aulas num formato um pouco diferente, né? até por uma questão de dinamismo, porque serão muitos exercícios resolvidos e as edições precisam ser rápidas. Mas eu espero do fundo do meu coração que essas aulas venham ajudar você que está se preparando para os vestibulares da UFA. Não apenas... Para o vestibular da Uf que vai ser realizado agora, 2021.2, mas para você que está chegando aqui no canal depois de algum tempo e está revisando para os vestibulares futuros da UFO, eu espero muito que essas aulas ajudem a vocês. Será uma, uma série de aulas até o vestibular. Nós teremos aí então um tema por semana. É, são vídeos focados em exercícios. E é sempre bom lembrar, já comentei aqui, já colocou, apareceu no vídeo aí no começo, mas é bom lembrar que o link dessa lista que eu estou resolvendo está aí na descrição do vídeo. E é sempre muito importante pedir a sua ajuda, se esse conteúdo está te ajudando, por favor, deixe o seu joinha, compartilhe isso com mais gente, bora fazer aí uma rede de pessoas é, que democratizam a matemática, que, a, que permitem esse acesso a todos. Se você tem dificuldade com a teoria de polinômios e equações algébricas, é bom lembrar que aqui no canal tem uma playlist detalhada de tudo isso aí que eu uh, vou utilizar aqui, todas as ferramentas, os teoremas que nós vamos utilizar aqui para resolver. Bora então para a lista? Pessoal, a lista ela é bastante extensa, então eu fiz até uma colinha aqui, ó, das principais questões. Que eu acho que vale a pena a gente resolver e que também vai dar base para outras é, questões. Vai ser, vão ser mais ou menos 10 exercícios que eu vou resolver. Eu vou fazer uh, de ordem do menor para o maior, mas não necessariamente em ordem de dificuldade tá? E qualquer dúvida você pode postar aí no chat, uh, pode postar no link aí no chat, não, porque não é ao vivo, né? Mas você pode postar aí nos comentários que dentro do possível nós vamos. É, resolvendo e conversando sobre isso, tá? Muito bem, meus amigos e amigas, é o seguinte: é, já está aparecendo aí para você na telinha a nossa lista, polinômios e equações algébricas, e nós vamos começar pela questão de número um, que é a questão mais recente desse assunto, caiu na prova do ano passado. E essa questão diz o seguinte: bora dar um zoom aqui nela, e ela está dizendo assim, ó. Considere as seguintes afirmações a respeito do polinômio P de X igual a X ao quadrado mais X ao cubo elevado a 20. A primeira pergunta que ele faz é, P de X uh, possui apenas duas raízes distintas? Segunda alternativa, o grau de P de X é igual a 100? Terceiro, P de X é divisível por X mais 1? E quarto... O coeficiente de x elevado a 43 no desenvolvimento de P de x é o número binomial 22. Assinale a alternativa que apresenta as afirmativas corretas. Temos aí, então, uma série de informações e nós vamos resolver. Primeira alternativa, então, vamos lá. Questão de número 1 um da lista. Questão de número 1. Um. Bora para a Primeira questão, tá? Vamos aí para a primeira. Alternativa 1. Na alternativa 1, ele pergunta assim, ó: P de x possui apenas duas raízes distintas? Gente, é bom lembrar que raiz é aquilo que zera o nosso polinômio. Então, veja: se eu pegar esse cabra-da-peste aqui e eu quiser saber quantas raízes ele tem basta a gente igualar ele a zero, certo? Então vou fazer isso, eu vou vir aqui, ó, vamos pegar ele aqui, ó, e eu vou pegar esse polinômio, tá? E eu vou igualar isso aí a zero. Bom, é... a gente sabe que temos alguém elevado à vigésima potência dando zero. Quem que é elevado à vigésima potência dá zero? O próprio zero. Então significa que x ao quadrado mais x ao cubo tem que ser igual a zero. Se eu colocar o x em evidência, eu vou ter x ao quadrado mais um igual a zero. Eu coloquei meio fora de ordem aí, tá? Uh, eu vou até colocar na ordem, porque pode ser que alguém aí fique com dúvida, né? Colocando o x em evidência, x ao quadrado, né? Podemos colocar o x ao quadrado em evidência. Se nós colocarmos o x ao quadrado em evidência, nós vamos ter um mais x igual a zero. Beleza? Agora, pela lei do cancelamento, se esse produto é zero, é porque cada parcela pode ser zero. Isso significa, então, que a primeira opção que nós temos é x ao quadrado igual a zero, o que vai me dar x igual a zero, e a segunda opção que eu tenho, 1 mais x igual a zero, o que vai me dar x igual a menos 1. E aí, nós concluímos, portanto, que o conjunto solução dessa equação é Menos 1 um e 0. Olha, é menos 1 um e 0, você percebe aí que são apenas duas raízes reais distintas, o que, portanto, torna o item 1 um verdadeiro, tá bom? Item 2. O grau de P de X é igual a 100? Bom, gente, essa é uma questão clássica na UF. Daqui a pouco eu vou fazer uma outra questão envolvendo o grau de polinômio, mas é bom a gente já dizer o seguinte: qual que é o grau disso aqui? Isso aqui não é grau 3? É ou não é? Se eu, por que, que é grau 3, Jess? Porque o maior expoente da variável é 3. Então, esse cara que está dentro do parênteses tem grau 3, certo? E esse grau 3 está elevado a 20. Então, observe: o que a gente tem, na verdade, é alguma coisa, eu vou chamar essa alguma coisa de uma letra qualquer, sei lá, vou chamar isso aí de um ponto de interrogação, vai. Alguma coisa elevada ao cubo que está elevada a 20. O grau dela é 3, certo? Quando isso acontece, a gente faz o que Potência de potência. Você multiplica os expoentes, tá? Então, na verdade, o grau desse polinômio, a gente vai usar esse símbolo aqui, tá? O grau desse polinômio aqui vai ser 3 vezes 20, 60. Então, esse K tem grau 60, o que torna o item falso. Ô, Jess, quer dizer, então, que sempre que eu tenho um polinômio completo, tá, gente? Um polinômio completo elevado a um expoente, basta eu pegar o grau do polinômio, que no caso é o grau, grau 3, e multiplicar pelo 20? Sim, como eu disse, é a nossa famosa regra de potência de potência, tá bom? Então, o item 2 está falso. O item 3, P de X, é divisível por X mais 1? Bom, gente, para nós respondermos rapidamente o item 3, é bom nós lembrarmos de um teorema muito bacana chamado de teorema, nossa, teoresma, teorema do resto. Bom, o que, que diz o teorema do resto? Ele fala assim: olha, se você pegar um polinômio P de X e dividir por um binômio, tá? Por um polinômio do primeiro grau, Ó, se eu pegar um polinômio P de x qualquer polinômio, e eu dividir por um cara do primeiro grau, então tá aqui, ó, Ax mais B, ao fazer essa divisão, a gente vai ter um quociente e vai ter um resto, certo? Esse resto vai ser um número, porque o grau do resto tem que ser menor que o grau do divisor. Então, se o divisor é do primeiro grau, o meu resto não vai ter variável, uh, x, então, vai ser um número. Aí a pergunta é: como é que eu vou descobrir que resto é esse? O teorema do resto diz assim: olha, não precisa fazer divisão completa. Basta você fazer dois passos. Primeiro passo, você pega a raiz do, do divisor, ou seja, você pega o divisor igual a zero. Nesse caso aqui, a raiz vai ser menos b sobre a. Né? É só você isolar o x. Depois que você acha a raiz. Aí sim você acha o resto. Que jeito, Jess? Para achar o resto, você pega essa raiz e substitui no polinômio, tá? Então a nossa raiz vai ser p de menos b sobre a, tá bom? Beleza, gente? Então, são dois passos para você achar o resto. Tem uma aula, repito, aí no nosso, no nosso canal. Eu vou ver se eu deixo o link aqui na, no card aqui. Eu acho que o card vai aparecer por aqui, certo? Em algum lugar aí da tela. Eu vou deixar o link aí para você. E você pode clicar e revisar esse teorema que é muito importante. Mas ele é bem simples, tá, gente? São duas etapas. Lembrando que só pode aplicar se o seu divisor for do primeiro grau, hein, gente? Me ajuda aí. Vai lá, hein? Então, ó. Se esse cara que é do primeiro grau e quer saber o resto uh, e você quer saber qual é o resto da divisão você pega o divisor igual a zero, certo Igualou a zero igual a lei Então você acha a raiz no caso menos b sobre a pega essa raiz e substitua no dividendo fazendo isso você vai achar o resto. Bom então o uh, que acontece? quando ele fala para mim que p de x é divisível por x mais 1, ele fala assim: ah, P de x é divisível por x mais 1. A palavrinha divisível, e é bom você destacar isso aqui, sempre que ela aparecer num exercício, significa que o nosso resto ele é igual a zero, tá bom? Resto igual a zero. Então, dizer que P de X é divisível por X mais 1 é a mesma coisa que dizer, dizer que o resto. Da divisão de P de X por X mais 1 vai dar zero. Será que dá zero mesmo? A gente pode fazer o teste. Que jeito, professor? Vamos lá. Primeira coisa, então, eu estou pegando P de X e eu estou dividindo por X mais 1. Então, o primeiro passo nosso é achar a raiz do dividendo do divisor. Então, pega o divisor, igual a zero, a raiz é menos 1. Bom, a raiz de menos 1 deu. Agora eu vou pegar esse menos 1 um, e eu vou substituir no polinômio. Então, vamos lá. Substituindo menos 1 um no polinômio, eu vou achar o resto, certo? Então, o resto vai ser igual a... Vem aqui, ó, ó o nosso polinômio está aqui. Então, no lugar do x, eu vou pôr menos 1. Um. Então, fica menos um ao quadrado. Vamos colocar esse negócio aqui. Então, olha só. Vai ficar... Menos 1 um ao quadrado, o que mais? Uh, então, menos 1 um, mais menos 1 um ao cubo. Então, vamos colocar aqui. Ó, mais menos 1 um ao cubo elevado a 20. Então, o nosso resto vai dar... Menos 1 um ao quadrado vai dar 1. Um. Menos 1 um ao cubo dá menos 1. Um, né? Então, menos 1 um elevado a 20. Então, isso aqui vai dar 0 elevado a 20. Com isso aqui, deu 0. Olha se o nosso se nossa, o nosso resto deu zero tá eu vou pôr um errão maiúsculo aqui gente porque uh, para diferenciar do, do outro lado tá bom então eu vou pôr um errão aqui para você ó ó um errão então o nosso resto deu zero se deu zero então ele é divisível por x mais um tá bom ah Jazz, então se ele é divisível essa afirmação aqui está verdadeira. E aí nós temos um angu de caroço para descascar o item 4, tá? O coeficiente de x ao cubo no desenvolvimento de p de x é o número binomial 22. 20 tomado 2 a 2. Eu gosto de ler assim, tá? É o número binomial 20 tomado 2 a 2. É... Você tem se lembrar, né, que esse número binomial, na verdade, é a combinação simples, né? Isso aí é quando a gente escreve isso aqui assim, ó, um número assim, np, nós estamos escrevendo o quê? n fatorial sobre p fatorial, n menos p fatorial, que é a combinação simples. Lembra lá da análise combinatória que isso aí é combinação simples? Então, o um número binomial ele é escrito dessa maneira. Ele está perguntando o seguinte: esse coeficiente é uh, o x ao cubo, o coeficiente de x ao cubo nesse desenvolvimento aí? É 22? Olha, nós não temos aula aqui no canal de número binomial voltado para UF, mas se você quiser, deixa aí no comentário, Jess. Eu quero um número, eu quero aula de números bi, de binômio de Newton, né? Eu quero aula de binômio de Newton para a UFO. Muito bem. Na verdade, galera, esse item aí, você vai ter que lembrar, o aluno teria que lembrar do termo geral do binômio de Newton, né? Lembrando que o binômio de Newton. Dado como? Você tem lá, por exemplo, um termo A somado com um termo B elevado a um expoente N, tá? Essa é a ideia. Então você tem aí um termo A somado com um termo B elevado a um expoente N. O B de Newton é isso que você está vendo aí, tá? É uma potência de uma soma de números, de dois ou três termos, até mais de três termos, tá bom? No caso, tem que ser dois para ser binômio. Então. O binômio de Newton está aí para você a mais b elevado a n. E aí é o seguinte: cada termo desse do desenvolvimento, a gente chama, cada pedacinho do desenvolvimento, a gente chama de termo. Eu vou dar um exemplo muito simplesinho para você aqui. Se eu pegar, por exemplo, x mais 2 e elevar ao quadrado, eu não vou ter isso aqui, ó. Quadrado primeiro mais duas vezes o primeiro vezes o segundo, mais quadrado segundo. Muito bem. Cada cara desse aqui, ó, a gente chama de termo, tá? E o termo geral é uma fórmula que nós temos para encontrar qualquer um desses termos aqui, ó, qualquer um desses termos, sem precisar resolver a potência inteira. Porque aqui tudo bem, aqui é fácil, aqui né? quadrada a soma, tá de boa, são só três termos. Mas se aqui for 20 termos, por exemplo, eu vou ter. Se aqui o expoente for 20, eu vou ter 21 termos. Já imaginou eu tenho que desenvolver uma, uma multiplicação de 21 termos? É uma canseira. Então, o binômio de Newton diz o seguinte: se você quer descobrir o termo que está na posição P mais 1. Mas quem é esse P? Olha, o P é o número que na posição, no formato binomial. Aparece na parte de baixo, ou seja, NP. Vou dar um exemplo para vocês ainda usando esse caso que eu dei aqui. Ó. O meu N é o expoente, no meu caso aqui é 2, certo? Então, é, se eu fosse escrever isso aqui, ó, vou, vou escrever esse termo aqui na expansão de Newton. Eu escreveria assim, ó, primeiro N, 2, certo? Primeiro começa sempre com N, embaixo o recibo começa com 0, 2, 0, tá bom? 2, zero. Aí, quem que é o meu primeiro termo? O primeiro termo é X, certo? O, meu é o X. O X, o primeiro termo é o X. Ele começa com o expoente máximo. Quem que é o meu expoente máximo? N, tá? N. Depois, você multiplica pelo segundo termo. Quem que é o segundo termo? O segundo termo é 2, Jess. O 2, você começa com o expoente mínimo. Qual que é o menor expoente que tem? Zero. Ô, oh, só um detalhezinho aqui, né? Deixa eu colocar pra vocês aqui, ó. Oh. O meu maior expoente é 2. Por que, que o meu expoente é 2? Porque é uma potência de 2. Está elevado a 2. Então, o x ele começa com o expoente da soma. Aqui, se aqui fosse 3, o primeiro x seria é x. Ao cubo, tá? E aí, aqui continuaria no zero. Muito bem. Depois, você põe uma soma. O próximo termo é 2. E aí, você aumenta 1 um embaixo: 2, 1. Um. Aí o X é contagem regressiva. O expoente dele não é 2? Agora é 1. Um, tá? E o 2 não começou no 0? Agora é 1. Um. Mais. E vamos lá. Qual que é o próximo termo? 2, 2. Ó, igualou. Quando iguala, gente, é porque acabou. Quando iguala, é porque acabou. Tá? Então, ficaria como aqui? Ficaria o X, diminui mais 1. Um, Zero. Observe, observe que o x começou no máximo e ele terminou no mínimo, tá? Vezes 2. E agora o 2 ganha mais um ao quadrado. O 2 é o contrário. O 2 ele começou no mínimo, que era o zero, e terminou no máximo, que era 2. Um ao contrário do outro. Muito bem. Então isso aqui, na verdade, gente, é x mais 2 ao quadrado através da expansão binomial de Newton. Tá interessante aí, então, é que o que eu chamo de P, na verdade, é esse número. Que fica aqui embaixo, tá vendo? Tá? É esse cara aqui, ó, que a gente chama de P. Beleza? Vou pôr aqui uma setinha para você aqui, ó. Isso aqui é o P. Então, esse aqui é P igual a zero. Aqui ficou P igual a 1. Um. Aqui ficou P igual a 2. Aí, gente, nós podemos criar uma fórmula, então, baseada nisso. Que é o seguinte: estava escrevendo para você aqui, ó. T de P mais 1, posição de P mais 1. Um. Por que P mais 1, um, gente? Porque o meu P mínimo é zero. Mas não existe posição zero. A primeira posição que nós temos é 1. Um. Por isso, eu sempre, por isso que eu sempre somo mais um. Então, P mais um vai ser dado por N de P vezes A elevado a N menos P vezes B elevado a P. Tá bom? Vezes B elevado a P. Isso aqui, gente, ó, isso aqui é o nosso termo geral, ó. Termo geral do binômio de Newton, tá bom? Termo geral do binômio de Newton. Nesse caso aí, eu vou te explicar como é que você vai usar isso aí então. Por exemplo, qual que é o meu binômio aqui? Se você observar, o meu binômio é esse aqui, ó. X ao quadrado mais X ao cubo elevado a 20, certo? Esse é o meu binômio. O enunciado está perguntando o quê para você? tá perguntando o seguinte. É... Quando o expoente de x for 43, o número binomial vai ser esse? Pô, Jess, não sei. Calma que nós vamos ver. Pela expansão aqui, ó, vamos pensar assim. Pela fórmula da expansão uh, binomial, que está aí para você marcada, nós vamos ter o quê, gente? Nós vamos ter o seguinte. T de p mais 1 vai ser igual a n, como é, está elevado a 20, o expoente é 20, e p, certo? 20p vezes o a quem que é o a é o primeiro cara da soma que no caso aqui é x ao quadrado elevado a n menos p da fórmula o n é 20 menos p vezes quem que é o b é o segundo cara da soma o segundo, o segundo elemento da soma que no caso é x ao cubo x ao cubo elevado a p gente eu estou só construindo o termo geral do binômio de newton tá a fórmula geral para essa Potência aí, para essa soma exponencial. Então, nós vamos ter 20px. E aqui, ó, você pode vir aqui e fazer a distributiva. Ó, 2 vezes 20, 2 vezes menos p. 2 x 20, 40, menos 2p, vezes x elevado a 3p. Gente, observe que o seguinte: se eu descobri o p, eu descubro se é verdadeiro ou não o item. Então, olha aqui, ó, t. De P mais 1 é igual a 20, tomado P a P, Multiplicação de potência de mesma base. A gente vai conservar a base e vai somar o expoente. Então fica X, 40 menos 2P com 3P vai dar mais P. Ok? Nós vamos ter aí mais P. Dessa maneira, nós vamos ter T de P mais 1 igual a 20. P. Ah, mas falar. Já está bom, né? Aí ele perguntou o seguinte, ó, quando esse expoente aqui for 43, quando o expoente do x for 43, quem é esse número binomial? Ora, agora ficou mais de boa. Então ele perguntou o seguinte para mim, olha, quando o expoente do x, quem que é o expoente do x? 40 mais p. Quando o expoente do x for 3, quanto dá o p? Então você põe aqui, ó, você vai ter o que para nós aqui, né? 40 mais P igual a 43, na verdade. Perdão, para os 3 aqui é 43. Igual a 43. Então, nós vamos ter aqui ó, que o nosso P vai ser igual a 3, galerinha. O que, que significa, então? Significa, na verdade, que quando o expoente aqui ó, do X for 43, esse número aqui é o 3. Portanto, o coeficiente vai ser dado por 20. 3 e não por 22. Portanto, esse item está falso, tá bom? Então, essa era a questão que nós tínhamos uh, do ano passado. Então, tá aí a solução usando o binômio de Newton. Não dá aqui para dar uma teoria é, adequada de binômio de Newton, mas se você sentir estimulado, vale a pena dar uma olhadinha. Mas fica uma dica, gente: o binômio de Newton tinha mais ou menos. 10 anos que não caía na prova da UF e veio na prova é, realizada em dezembro de 2020. Se vale a pena ou não estudar, aí é uma coisa que fica mais para você, tá bom? E você decide aí. Mas caso você queira a aula, comente aqui embaixo e deixe o joinha. E aí, dependendo da quantidade de pedidos, quem sabe aí a gente não grava uma aula sobre isso. Mais detalhada, provando esses termos gerais e assim por diante. Muito bem. A próxima questão da lista que eu quero fazer com vocês, que está aqui na minha relação, é a questão de número 3, que eu vou colocar para vocês aqui na tela. Tá? A questão 3, gente, ela é muito parecida com a questão 2, mas vai ter umas coisinhas a mais. Por isso que eu escolhi essa questão, tá bom? Tomar uma água aqui nós já vamos. 1. Um. Questão 3 assim, ó. Considere o polinômio de variável real, P de X igual a X menos 1, vezes X ao quadrado menos 2, vezes X ao cubo menos 4, vezes X à quarta menos 8, vezes X à quinta menos 16, até X elevado a 15 menos 16.384. Então, o grau de P e o valor de P de 2 são respectivamente. Muito bem, galera. É... Olha só, uma coisa importante que observamos aqui é a seguinte. Se você observar, nós temos aqui ó, primeiro grau de π. Nós temos um polinômio, olha aqui para você ver, ó, um polinômio do primeiro grau sendo multiplicado por um polinômio do segundo grau, Multiplicado por um polinômio terceiro grau até chegar num cara de grau 15. De grau 15, tá certo? Nós sabemos, e se você não sabe disso, vai saber agora, que quando a gente multiplica vários é, polinômios, várias parcelinhas de polinômios, o grau do polinômio resultante é a soma do grau de cada parcela. Certo? Ah, por não sabia. Vai assistir nossa playlist, hein? Então quer dizer que o grau do polinômio p ele vai ser obtido somando, olha só que coisa, hein? Somando o grau de cada carinha desse aí, ó. Então o grau da primeira parcelinha é 1, o grau da segunda parcela é 2, o grau da terceira parcela é 3, e assim por diante até chegar à parcela 15. Só que a gente está vendo que isso aqui é uma soma de PA. Poxa, e como é que a gente faz então para calcular soma de PA? A1 mais AN vezes N sobre 2. tá? Então, o grau desse polinômio vai ser: quem que é o meu A1? É 1. Quem é que o meu AN? É 15. Vezes N. Quem que é meu N? Também é 15, é né? porque de 1 até 15 tem 15 números. Dividido por 2, tá bom? Ah, 10. Eu não lembrava dessa forma da soma de PA. É uma forma muito importante, tá? Gente, essa questão de descobrir o grau de um polinômio que tem várias parcelas, ela é clássica na UFA. Ela cai direto, tá? Então, fica com essa dica aí. O grau do, da resultante é a soma dos graus de cada parcela. Muito bem, com isso, então, eu vou ter que o grau de P vai dar 16 vezes 15 sobre 2. Dá para simplificar 16 com 2? Vai dar 8 vezes 15. Então, esse grau aqui vai dar 120. 120. Bom, o grau está resolvido. Beleza? O grau está resolvido. A primeira, parte, a primeira parte já era. O grau é 120. Agora vamos para a segunda parte. Para a segunda parte aqui, nós temos o seguinte. O valor de P de 2, ô pessoinhas, P de 2 é trocar o X por 2, tá? Então me acompanha aqui, ó, eu vou até copiar esse cara aqui, deixa eu ver se eu consigo copiar ele aqui. Uh, vamos fazer o teste aqui, ah vou conseguir sim, ó, copio e vamos colar esse cara aqui então, pronto. Aumenta um pouquinho aqui, né, pessoal de casa enxergar bem, tranquilaço. Ó, ele quer saber qual que é o P de 2, beleza? O P de 2, meus amigos, é só você vir aqui e trocar o X por 2. Então fica 2 menos 1, um, vezes 2 ao quadrado menos 2, vezes 2 ao cubo menos 4, vezes 2 à quarta menos 8, até chegar em 2 elevado a 15 menos 16.384. Enfim. O uh, que, que vai acontecer? Deixa eu até fazer um negócio aqui. Deixa eu ver se eu consigo arrastar essa galera dia para cá. Para não ficar tão apertado assim ali, né? Bom, e eu vou fazer isso aqui, então. Até chegar em 2 elevado a 15 menos 16,384. Agora, olha só que coisa interessante. Quando eu faço isso, 2A1, 2. Um, 2 ao quadrado menos 2, 4 nos 2 vai dar. Ô, oh, professor Jess, do menos 1 é 1. 2 ao quadrado, 4. 4 menos 2, 2. 2 ao cubo é 8. 8 menos 4 é 4. 2 a 4, 16. 16, menos 8 dá 8. E assim por diante. Então, na verdade, você observou, né, observe, que uh, o nosso resultado aqui, ó. Tá dando praticamente expoente a menos aqui, né? Olha aqui pra você ver, ó. Quando aqui o expoente era 2, isso aqui, ó, vou até... Ter... Quer que você observa. Quer que você observa uma coisa aqui, ó. 1 um é 2 elevado a 0. 2 é 2 elevado a 1. Um. 4 é 2 ao cubo. 8. a 4 é 2... Dois... Ei, tô dormindo ainda. 4 é 2 ao quadrado. 8 é 2 ao cubo e assim por diante. Agora, olha a ligação. Olha aqui pra você ver, ó. Quando o número aqui era, quando o expoente aqui do X era 1, a da parcela ficou 0. Quando o expoente do X era 2, a da parcela ficou 1. Quando o expoente do X era 3, a da parcelinha ficou 2. Quando o expoente do X era 4, olha só para você ver, a parcela ficou 3. Então quer dizer que a minha última parcela aqui, ó, o expoente do X não é 15? Ela não é. Então vai ser 2 elevado a 14. Nossa, que doido, hein? Demais, né? Então, meu P de 2 vai ser, olha aí de novo, ó, você conserva a base e soma o expoente. 0, mais 1, um, mais 2, mais 3, até chegar aonde? Até chegar em 14. Tá? Até chegar em 14. E de novo, nós temos aqui uma soma de PA, tá bom? uma soma de PA. eu vou começar a contar a partir do 1, se você não se importar, tá? Então nós vamos, ó, eu vou fingir que esse zero aí não existe. Ah, mas quer colocar o, o zero, des, não tem problema não, pode colocar, tá bom? Mas eu vou como zero na soma não vai fazer diferença nenhum, eu vou começar a contar a partir do 1, tá? Eu fica 2. Ó, a fórmula da soma de PA já apareceu aqui. A1, como eu tô ignorando esse zero, porque é soma, eu vou começar a contar a partir daqui. O meu A1 vai ser 1. O meu AN vai ser 14. De 1 até 14 tem 14 termos sobre 2. Tá? Então, P de 2 é 2 elevado a 15 vezes 14 sobre 2. Isso aqui é 2 elevado a 15 vezes. Você pode simplificar 14 com 2. 15 vezes 7. Então, o nosso P de 2 dá 2. 5 vezes 105, né? 5 vezes 75 vai 1, você vai 105. 105. Portanto, galera, olha só, vou marcar aqui então. Bora lá. Ó, Veja, o que nós concluímos então é que o grau é 120, tá? E o P de 2 é 205. O grau é 120 e o P de 2, 2 elevado a 105. Com isso, então, nós vamos ter como resposta, cadê? Não é letra A, não é letra B, não é letra C, letra D de danoninho. Tá aí, ó. 120 dos 2 elevado a 105. 2 elevado a 105. Fechou, galera? Mais uma questão feita, bacana demais. Bora para a questão de número 5, tá? A questão de número 5, inclusive, pessoal, eu vou fazer, mas essa questão, ela já apareceu na nossa live, tá bom? É Que nós fizemos é, há um tempo atrás, tá aí no canal, é o último vídeo antes dessa maratona, então você pode conferir, tá? E lá na nossa live a gente resolveu essa questão 5. Então, eu vou até fazer o seguinte, ao invés de fazer a questão 5, para não ficar mais do mesmo... Né? Eu vou fazer com você a questão 7, que é um pouquinho maior, mas é muito bacaninha também. A questão 7, pessoal, vai te dar base tranquilamente para fazer a questão 5. É, a mesma, é o mesmo raciocínio. Seja P de X um polinômio de quinto grau, tal que P de 1 é igual a P de 2, que é igual a P de 3, que é igual a P de 4, que é igual a P de 5. E o P de 6 vale zero. Qual é o valor de P de 0? Olha a perguntinha dele aí. Ó. Olha só o que ele fala. É um plano quinto grau, tá? O P de 1 um é igual a P de 2, que é igual a P de 3, que é igual a P de 4, que é igual a P de 5, que é igual a 1. Um. E o P de 6 é 0. Qual é o de P de zero? Gente, eu ensinei na live, e eu volto a frisar aqui, um macete muito bacana para você resolver esse tipo de problema, que é você fazer a translação do gráfico. Mas, Jess, eu não tenho noção de que gráfico é esse. Não tem problema, não vai precisar saber de verdade que formato esse gráfico? Você vai fazer o seguinte, ó. Você vai vir aqui, tá? Vai criar uma, um par de eixos cartesianos. E olha, do enunciado, ele fala que x igual a 1, o que mais? x igual a 2, x igual a 3, x igual a 4, x igual a 5 e x igual a 6 tem y valendo 1, tá? 1, 2, 3, 4 e 5. 1, 2, 3, 4 e 5 tem y valendo 1. O 6 não, tá, gente? Só, só o, o até o 5. Então, todos esses carinhas aqui, ó, todos eles vão ter Y valendo 1. Um. Então, eu vou vir aqui e vou marcar, tá vendo? Ó, tô colocando aqui para vocês. Muito bem, quer dizer que o, o gráfico ele vai passar por esses pontos em azuis. Que jeito? Não tem noção, mas vai passar. Já o P de 6 é zero. Você sabe que quando um, um valor de x zero é um polinômio, é porque ele é raiz. Então, P de 6 é raiz. Então, P de 6 é igual a zero. Está aqui. Eu vou inventar um gráfico. Tá? Eu vou falar que esse gráfico vai ser assim. Então, ó. O formato desse gráfico vai ser assim: assim, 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 assim e assim. Ok? Pronto. Ó, inventei um gráfico aí desse polinômio. Esse aqui é o meu polinômio P de X. É um polinômio que satisfaz as condições dadas pelo exercício, tá bom? É um polinômio que satisfaz as condições dadas pelo exercício. Eu vou até fazer uma mudançazinha aqui. Eu vou fazer o seguinte: ó. Essas, esses morrinhos aqui, para não ficar depois me dando trabalho, eu vou pôr para baixo assim, ó. Assim, assim, assim e assim. Pronto. Show de bola. Ótimo. Jazz, e agora? Porque isso aí é um PDX que você inventou, né? Exatamente. Agora, galera, uma das coisas mais bacanas que nós temos em polinômio é a chamada forma geral. Aliás, forma fatorada. O que é a forma fatorada? A forma fatorada é quando você tem as raízes de um polinômio e você, ao invés de escrever o polinômio como uma soma de parcelas, você escreve o polinômio como um produto de parcelas. E como é que eu vou sair desse imbróglio aí? Como é que eu vou resolver minha vida com isso? Ela falou o seguinte, nós vamos forçar a aparecer raízes aí. E aí você ficou maluco, né? Você perdeu o juízo. Como assim? Eu vou forçar os polinômios a, a, a terem raiz. É exatamente isso que você ouviu. Vou fazer assim, ó. Eu vou pegar esse cara, vou desenhar esse gráfico aqui embaixo de novo, tá? Ó. Presta atenção, galerinha, que isso aqui é um macete muito bacana e que arruda demais nessas questões mais difíceis da UFO, tá? Olha só. O que eu vou fazer, gente, é imaginar que eu vou colocar minha mão aqui em cima, tá vendo? Eu vou pôr minha mão aí em cima e vou empurrar esse cara pra baixo. Eu vou empurrar, galera, até que esse, esse morrinho aqui, tá vendo? Passe pra baixo. Até que esses pontinhos aqui, ó. Até que esses pontinhos estejam em cima do eixo X. Ou eu posso fazer isso? Pode. Mas como é que eu translado uma função na vertical? Somando alguém. Você vai somar alguém positivo ou vai somar alguém negativo? Mas você vai somar. Ah, tá. Beleza. Então eu vou somar, né, Jess? Vai. Você vai somar. Somar quem? Bom, como eu quero que a função desça. Eu vou somar alguém negativo. Porque quando eu pego um polinômio, uma função polinomial, e eu somo alguém negativo, o gráfico dela desce. Desce quantas unidades? Quantas você somou. No caso, como o meu interesse é fazer esses termos parar aqui em cima, basta eu descer uma unidade. Porque aqui o y não é 1. Não é y igual a 1. Se eu descer uma unidade, resolveu minha vida. Pô, já estão, beleza. Então, eu vou pegar esse gráfico, eu vou desenhar ele. Gente, não vai ficar igualzinho, claro, tá? Nem, nem peça isso, mas eu vou uh, fingir que aconteceu isso, tá bom? Então ó, um, dois, três, quatro, cinco, aqueles morrinhos vão ficar aqui, lembra? Ó, aquele vai ficar aqui, aqui ele vai descer, né? Era o era o seis, não era? Deixa eu só apagar mais ou menos aqui para ter um mínimo de fidelidade aqui, é fazia uma perninha aqui, ó, descia. Aqui fazia um morrinho e fazia assim, né? Eu vou até mudar aqui o gráfico aqui, ó, para ficar mais adequado. Então eu vou fazer assim: pronto. Ele desce direto, ó, porque senão vai cortar mais uma vez e vira sexto grau. Ele faz isso aqui e isso aqui. Muito bem. Eu finge que esse aqui é o gato trasladado. Então esse aqui é P de x menos 1. Por que menos um Porque eu desci esse cargo uma unidade. Jessica, cadê o y do 6? E eu sei lá, foi parar em algum lugar que eu não faço ideia. Mas nem vai ser preciso para agora. Gente, alguém perguntou assim, Jess, mas eu não vou mudar a quantidade de raízes? Porque esse gráfico, pode... não, não vai mudar. Por que não? Porque você não muda o grau de um polinômio somando ou subtraindo alguém. Esse cara, ele é do quinto grau. Ele continua do quinto grau quando eu sou menos um. A única maneira de mudar o grau de um polinômio é multiplicando ele por outro polinômio, que não é o caso nosso aqui. Eu só simplesmente some menos 1. Um. Então, isso garante, sem perda de generalidade, isso garante que eu vou continuar ter aí o 1 um, é, em cima da pinta, tá bom? Vou, vou continuar tendo o número 1 um aí, é, o número 5, como raiz, 5 raízes, porque ele é do quinto grau, 5 raízes. Só que a diferença é que agora. Eu sei escrever esse cara na forma fatorada. Sabe, Jess? Sei. O polinômio, olha só. O polinômio P de X menos 1, na forma fatorada, ele vai ser escrito assim, ó. A vezes... Quem que é A? A é o cara que acompanha o expoente com maior número, X da quinta, tá? Porque, veja, um polinômio do quinto grau, ele não é assim, ó. P de X igual a AX ao cubo mais BX à quarta mais cx ao cubo, mais dx ao quadrado, mais ex mais f, é ou não é? Na forma fatorada, pessoal, ele fica assim, ó, p de x vai ser igual a A. Quem que é o A? Esse cara aqui, ó, que acompanha o um x ao cubo, A vezes x menos a raiz 1, x menos a raiz 2, x menos a raiz 3, x menos a raiz 4 vezes X menos a raiz 5, tá? Então, o meu polinômio vai ficar assim, ó. Forma fatorada, vou escrever mais bonitinho para vocês, ó. A, que aqui acompanha o X, a quinta, vezes X menos a raiz 1, um, X menos a raiz 2, X menos a raiz 3, X menos a raiz 4, X menos a raiz 5. Só que as raízes eu conheço. Por quê, Jess? Porque raízes é onde corta o eixo X, tá bom? Onde é? Mas raízes não era onde. Um, dois, três, quatro, cinco. Nossa, eu tô cortando aqui seis vezes, foi mal, gente. Agora que eu vi aqui, né? meu tá cortando seis vezes. É só cinco vezes, hein, galera? Só cinco vezes. Me ajuda aí, professor. Me ajuda aí. Agora foi, tá? Muito bem. É... Sem edição, pessoal, vai assim mesmo, tá? O importante é você. Entender a ideia central. Então, as raízes são 1, 2, 3, 4, 5. Mas a raiz não era o valor que zerava o polinômio? Então, são sinônimos. Se zero o polinômio, é onde ele corta o eixo y. Tá? Então, fica assim: ó, P de x menos 1 a vezes x menos 1, x menos 2, x menos 3, tá? depois x menos 4, e depois x. Menos 5. Pronto! Gente, e olha só como é que eu vou forçar agora o polinômio. tá vendo esse menos 1? Um? Vou passar ele para o lado de lá. Passando para lá, ele fica assim, ó. P de x igual a A vezes x menos 1, um, vezes x menos 2, vezes x menos 3, vezes x menos 4, vezes x menos 5. Menos 1 um passa para outro lado, vai ficar o quê? Mais 1. Um. Olha só, meio que eu forcei a barra para achar o P de X, certo? E agora que eu, entre aspas, achei o P de X, ou quase achei, porque faltou A, eu posso voltar no meu enunciado e usar alguma informação sobre o P de X que eu não sabia. Quando eu volto para cá, ou que eu não usei, né? Ele fala que o P de 6 vale zero. Ou seja, se eu trocar o X por 6, o P de 6 dá zero. O valor numérico vai ser zero. Então, quem que vai ser P de 6, galera? É só você vir aqui e trocar. Ó. 6 menos 1, 6 menos 2, 6 menos 3, 6 menos 4, 6 menos 5, mais 1. O P de 6 é 0. Então, 0 é igual a AV6 menos 1, 5, 6 menos 2, 4, 6 menos 3, 3, 2, 1. Mais 1. Um. Então isso que vai dar 0. Ah, vamos pegar esse mais 1 um e passar para cá direto, né? Vai ficar assim, ó. 5 vezes 4, 20. 20 vezes 3, 60. 60 vezes 2, 120. Isso 120. aqui Então fica 120A igual a menos 1. Um, porque aí esse mais 1, um, eu passo para cá menos 1. Um. Daqui, então, eu vou ter que o meu A vai ser menos 1 um sobre. 120, ok? Beleza? E pronto, galera! Olha só! Achamos o P de x. tem enganado, hein? Ó, P de x vai ser, no lugar do a, vou pôr menos 1 sobre 120, x menos 1. Tô vendo aqui, gente, ó? Tô voltando aqui no meu polinômio, tá vendo? E no lugar do a, tô coloquei menos 1 sobre 120. E aí acabou. Menos 1 sobre 120, vezes x menos 1 x menos 2, x menos 3, x menos 4, x menos 5, mais 1. Olha aí para você ver. Que jogada legal, não? Massa demais, não é? Achamos P de x. E agora? Ele quer o P de 0, não quer? Quer, professor? Então, pronto. Quem que vai ser o P de 0? É só você vir no seu polinômio e trocar o x por 0. 0 menos 1, um. 0 menos 2, 0 menos 3, 0 menos 4, 0 menos 5, mais 1. Um. Ó, então P de 0 vai dar menos 1 um sobre 120, vezes menos 1, um, vezes menos 2, vezes menos 3, vezes menos 4, vezes menos 5, mais 1. Um. Então, isso aqui vai dar o quê? Ó, me ajuda aqui. Menos 1 um vezes menos 1, um, menos 2. Mais 2. Mais 2 vezes menos 3, menos 6. Menos 6 vezes menos 4, mais 24. Mais 24 vezes menos 5. 5 vezes 4, 20. Vai 2. 120. Uh, é isso mesmo? Que vai ser a mesma coisa aqui de cima, não vai? Hã? Ó. Menos 2 dá da... isso aqui vai dar... O Adias está apanhando as continhas, ó. Mais 2, mais 12. E, ó, já vou fazer uma, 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 uma viagem aqui, ó. Menos 1 um com menos 5 vai dar mais 5. Você viu, você viu que eu já pus o menos 1 um ali, tá? Então vai dar mais 5. É isso mesmo, né? 120 mesmo. Só que cilindro positivo. Então fica 120, tá? Sobre 120. Muito bem. Porque 5 vezes 2 dá 60 vezes 120. 120 sobre 120, mais um dá um mais um p de zero vai dar dois aí é sim doutor ó foi hein foi p de zero deu dois show demais show de bola dois da letra o quê cadê cadê você letra d de Danone ok beleza então, tá aí essa questão feita. Muito bem. Gente, a questão 8, se não me engano, eu não vou resolver essa questão 8, é uma questão muito boa. Mas essa questão 8 eu tenho ela feita aqui no canal, tá bom? Então eu estou tentando evitar de ficar refazendo questões que já apareceram aqui no canal, beleza? Então, vamos deixar a 8 para depois. E vamos para a questão de número 9. Questão 9. Na sua telinha de sucesso. Você tá gostando? Tá, tá te ajudando? Não tá custando nada para você, né? Então deixa o joinha, se inscreve no canal, compartilha esse link, compartilha, segue o jazz lá no Instagram, tá? Tem Instagram, Jezrael. Poxa, segue lá, gente. Vamos acompanhar o jazz, vamos dar uma força para esse professor aí. Questão 9. O polinômio de variável real, y igual a p de x igual a x ao cubo menos a x ao quadrado menos 9 x mais a r ao quadrado. Cara, eu vou até copiar esse, esse cara aqui, ó. Mas eu vou copiar ele sem ser, é... sem ser Ctrl C Ctrl V, só copiando mesmo aqui. X ao cubo menos a x ao quadrado menos a. Gente, ao invés de a, olha aqui o Jazz, Se me permite fazer a mudança, vai ser mudança minha, made by Jazz, tá? Ao invés de A, eu vou chamar de alfa. Pode ser? Por quê? Porque senão vai confundir demais depois com as relações de Girard aqui, tá? Então x ao cubo menos alfa x ao quadrado menos alfa x ao quadrado menos 9x menos 9x mais alfa r ao quadrado mais alfa r ao quadrado é representado graficamente conforme ilustra a figura a seguir, em que menos R, R e A são constantes reais e encontram-se nessa ordem em progressão aritmética. De novo, alfa. Tá? Nessas condições, o valor de alfa é um número, repito, gente, não é que está errado usar o a não tá mas é porque senão vai fazer confusão na cabeça de vocês porque para resolver isso aqui eu vou usar as relações de Girard vamos lembrar aqui ó as relações de Girard para um um, um, poli, um um polinômio de terceiro grau é o seguinte se é um polinômio de terceiro grau ele tem quantas raízes Jess ele vai ter três Tá, que raízes são essas? Eu vou colocar aqui para você, ó. Essas raízes vão ser dadas por x1, x2 e x3. Beleza, professor? E as relações são três. Primeiro, soma unitária, soma de um em um. Então, x1 mais x2 mais x3. Depois, soma em duplas, tá? Então, dupla x1, x2. Depois dupla, X1, X3. Depois dupla, X2, X3. Depois que você somou de duplas, você soma em trios. Só tem um trio possível, né, galerinha? X1, X2, X3 e acabou. Então fica aí, tá? Você sempre começa com B sobre A. E aí vai B sobre A, depois C sobre A, depois... D sobre A. Lembrando, né? Eu não escrevi aqui, mas estamos pensando nesse polinômio aqui, né, gente? AX ao cubo mais BX ao quadrado mais CX mais D. E o sinal, Jess? Sempre começa com menos e vai permutando, oscilando. Menos, mais. Depois, menos. Pronto, ó. Isso aqui são as relações de girais. Galera, eu vou fazer o seguinte. Quando eu olho para esse polinômio que a UFO me deu, lembra, ela quer saber quanto vale o alfa. tá? Ela quer saber quanto vale o alfa. Quando eu olho para esse polinômio, eu percebo que o único termo da, do polinômio que eu conheço é o que acompanha o x, que é o menos 9. Que o no nosso caso aí, a gente chama de c. A relação de Girard que usa c é essa aqui. Tá vendo? Então eu vou usar essa relação. Tá? Vou mandar bronca nela. Vamos lá, Jess. Então, olha só. Quem são as minhas raízes? As minhas raízes são menos R, R e alfa. Certo? Menos R, R e alfa. Jess, eu estou em PA. Tá. Daqui a pouco a gente vai se isso aí vai me ajudar em alguma coisa, tá? Daqui a pouco eu vejo se isso aí me ajuda em alguma coisa. Mas por enquanto eu vou fazer isso aqui. Muito bem, Jess. E agora? Agora é o seguinte, é... vou pegar e substituir nessa relação aqui, tá vendo? Porque, repito, é a única que tem termos que eu conheço. Então fica menos R, que é o X1, vezes X2, que é R, mais X1, X3, menos R vezes alfa mais X2, X3, R. O x2 é quem? x2 é, a, é r, né? r vezes 3 alfa. E isso é igual a c sobre a. Quem que é o c? c é menos 9. E o a é 1? Menos 9. Cara, olha só que legal. Isso aqui, ó, cortou, tá vendo? Olha aqui pra você ver. Isso aqui, ó, menos r alfa com mais r alfa, corta. E aí vai ficar o que para mim? Vai ficar menos r ao quadrado igual a menos 9. Então, eu vou ter que R é igual a 9. Como meu R é positivo, então meu R é, igual a... meu R é igual a 3. Caramba, Jazz, olha só. Achamos aí, então, tá? Achamos aí a o R. Beleza, cara, já é uma raiz. Então, na verdade, quem são as minhas raízes? Vamos lá? Olha para você ver. Uma não é menos R? A primeira não é menos R? Então, se é menos R, é menos 3. A outra não é R? É. Então é 3. Agora diga para mim: de menos 3 para 3 aumentou quanto? A ah, de menos 3 para 3 aumentou mais 6. Então, não é uma PA? É. Poxa, então quer dizer que de R de, de R, tá? R para alfa também vai aumentar 6. Ou seja, o meu alfa aqui ó, vai ser o quê? 6 mais 3 9. Percebeu que eu aumentei 6 de novo aqui, ó? Por que, que você aumentou 6 de novo, Jess? Porque é uma PA. Portanto, o alfa é igual a 9. E o 9 é o quê? Poxa, o 9 é primo? Não, o 9 é ímpar, né, gente? Portanto, alfa é ímpar. Olha só, galera, daria para matar o exercício com uma relaçãozinha de Girard, hein? Bastava saber escolher a relação certa, tá? Então, o alfa é 9, o alfa é ímpar. Com isso aí, nós temos a letra letra B como nossa resposta. Bacana demais, hein, galera? Bacana demais. Foi mais uma, hein? Foi mais uma. Vamos lá. Caramba, aulaça de exercício aqui, hein? só paulada aqui, pensando nas questões de polinômio para UFO. E eu vou beber uma aguinha aqui, porque ninguém é de ferro. E vou para questão 2, hein? enquanto você lê aí, ó bebendo. Não é? Questão 10. Sabe-se que o polinômio P de X igual a AX ao cubo mais X ao quadrado mais BX mais 1 em que, alfa, em que A e B são números reais, não nulo, é divisível por X menos 1. E além disso, que o resto da divisão de P de X por X menos B é igual a 1. E aí ele vai falar assim, ó. Desse modo, a respeito de A e B, Pode-se afirmar que letra A, pelo menos um deles é um número inteiro. Letra B, o produto a vezes b é um número irracional, Letra C, a diferença a menos b é um número irracional. Letra D, não existe, não existem números nas condições apresentadas. Não existem números nas condições. Apresentadas. Cara, eu quero saber quem é, se o produto A vezes B é irracional, se A menos B é e assim por diante. O que, que eu sei desse trem? O que, que eu sei? Primeiro, vamos copiar esse pronome aqui, porque ele vai ser importante para nós. Vamos lá, então? Vem aqui, ó. Bora copiar e ver quais são as informações que ele me dá. Essa é a questão 10, né? Questão de número. 10, então prega ele aí, Jess, pronto, olha que beleza, e aí, olha só, primeiro, ele fala que é divisível por x menos 1, você já sabe, foi a primeira coisa que nós comentamos nessa aula, a questão do teorema do resto, então, quando ele fala que p de x é divisível por x menos 1, por x menos 1, Dizendo para mim que o resto é zero. Beleza? Ele está contando para mim que o resto da divisão é zero. Mas você já sabe. O resto é zero? É, Jess. Então, pelo teorema do resto, vamos lá. Pelo teorema do resto, o que, que a gente vai ter? Nós vamos ter o seguinte. Ó, pega o dividendo. Vamos lá? O divisor, perdão, igual a zero e resolve com a equaçãozinha. Deu um. Agora, pega esse cara e substitui tudo por nome. Então, o resto é P de um. Só que o resto é zero. Então, a gente sabe que P de um é zero, porque o resto é zero, porque é divisível. Quem é o P de um? Vai lá então para mim. Quem é o P de um? É só você vir aqui no polinômio, gente, e trocar o X por um, tá? Se eu trocar o x por 1, vai ficar A vezes 1 ao cubo, mais 1 ao quadrado, mais B vezes 1, mais 1. E isso é igual a zero. Posso cortar? Uh, nada. Eu quero assim, ó. A mais 1, mais B, mais 1 igual a zero. Conclusão que eu tenho por enquanto é que A mais B é igual a menos 2. Certo? Beleza? Acho que não é nada aqui, não, né? Acho que tá ok aí. Por que, Jazz, mais 2? Porque 1 um somado com 1 é 2 passa para o outro lado, menos 2. O que mais que ele conta para mim? Vamos lá? Então, isso aqui foi informação 1. Um. Deixa guardado aí. Informação 2. Ele fala que o mesmo polinômio, se eu dividir, ó. Se eu dividir por x menos b, o resto é 1. Tá. Então, se eu pegar p de x. tá Se eu pegar p de x e dividir por x menos b, o resto é 1. Certo? Isso. Olha, a gente sabe que a mais b é menos 2. Com isso, aqui de cima, ó. ó a mais b menos 2 já dá para mandar embora alguém aqui. Não dá, não? Parece que eu tinha visto. Ah não, a diferença, né? Que ó, é a diferença. Não, não dá ainda não. Então volta para cá, volta para cá. Então fica o seguinte, pelo mesmo teorema, tá? Então ó, de novo, ó, pelo teorema do resto, tá? Pelo teorema do resto, o que você vai fazer? Vai pegar o divisor, igual a zero e achar a raiz. Então x igual a b. Aí você vai pegar esse cara e vai substituir. Então quer dizer que o P de B tem que dar 1. Então, lá onde tem, tem X, você coloca B, tá bom? Porque o P de B tem que ser 1, galerinha? Porque se eu pegar esse cara, vou fazer isso aqui passo a passo de novo, ó. Porque o resto é o P de B. Lembra? Se você pegar esse cara e jogar aqui, você acha o resto? Mas o resto não é 1? Então pronto. Então a gente sabe que o P de B vai ser igual a 1. Substitui então, vai ficar o seguinte, ó. Olha aqui para você ver. Olha aqui, ó. Vai ficar A vezes B ao cubo, no lugar do X você põe B, tá? A vezes B ao cubo mais B ao quadrado. Opa. Mais B ao quadrado mais B vezes B, que vai dar B ao quadrado. Tá? Mais B ao quadrado, mais 1. Um. E isso igual. Cara, posso cortar isso com isso. Tá? Nós vamos ter o seguinte. AB3 mais 2b2, isso é igual a zero. Posso pôr B2 evidência. Se eu colocar o B ao quadrado de evidência, eu vou ter A vezes B mais 2 igual a zero. Pela lei do cancelamento, eu tenho duas opções. Porque se o produto dá zero, se o produto dá zero, eu tenho duas opções. Quais são elas? O B ao quadrado é zero, e aí, nesse caso, o meu B vai dar zero, que não vai me ajudar em nada. Ou AB mais 2 é igual a zero. Nesse caso, eu vou ter que A vezes B é igual a menos 2. Cara, o bacana aqui é que já dá para mandar, agora dá para mandar embora. Tá? Quando você vem aqui, ó, ele fala assim: ó, o produto A vezes B é irracional. Não, falso. Acabamos de ver que A vezes B é menos 2. Agora, para julgar os outros aqui, eu tenho que achar o A e o B, certo? Só que agora eu tenho duas informações. Quais são as informações que eu tenho? Da primeira parte, nós tínhamos isso aqui, ó. Cadê? Que A mais B é menos 2. Da segunda parte, que A vezes B é igual a menos 2. Tá vendo? Então, qual aqui, ó. A mais B é igual a menos 2. E A vezes B é igual a menos 2. Bom, aí você vai resolver esse sistema. Tá? Vai resolver isso aí. Eu vou pegar aqui em cima, ó. E vou isolar o B, tá? Pode isolar o A também, gente. Tanto faz. Eu vou ter que B. Vai ser igual a menos A menos 2. Eu vou pegar isso aqui e eu vou substituir na equação de baixo. Eu vou ter A vezes, no lugar de B, menos A menos 2, igual a menos 2. Se eu fizer distributivo aqui, eu vou ter menos A ao quadrado, menos 2A, Igual a menos 2. Ou seja, A ao quadrado mais 2A menos 2 igual a zero. Tá? Gente, vai passa do segundo grau. Bora meter um delta aqui. Delta vai ser igual a B ao quadrado menos 4AC. Então, delta vai ser igual a 12. Aí eu vou ter que o meu A vai ser menos 2. Ó, menos 2 mais ou menos... Mais ou menos, raiz de delta. Raiz de 12 sobre 2A. Lembrando, né, galera, que a raiz de 12, 12 é 4 vezes 3, né? Sobre 2. Então, A vai dar menos 2, mais ou menos 2, raiz de 3, sobre 2. E aí eu tenho dois As possíveis, tá? Ou meu A, o meu A vai dar menos 2 mais. É, você pode simplificar aqui na verdade, não pode? Poder, você pode, né? Então, se eu simplificar isso aí, o meu A ele não vai dar 2. Né? Ele vai dar é, menos 1 um mais. Raiz de 3, certo? E menos 1 um, menos a raiz de 3. Beleza, pessoal? Então, para cada A desse, você vai ter um B. Repara uma coisa: olha aqui para você ver: ó. o B, o B, não é você trocar o sinal do A e subtrair dois? se eu trocar o sinal do A e subtrair dois, eu vou ter exatamente o, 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 o número de baixo. Tá? Então, na realidade, quando você renda essa equação, um é o A e o outro é o B. Se você fizer isso aqui, ó, o seu B1 vai dar menos 1 menos raiz de 3. E aqui o seu B2 vai dar menos 1 mais raiz de 3. Então, aí sim a gente achou o A e o B, tá certo? E vamos às alternativas. Pelo menos um deles é o número inteiro. Não, todos eles, todo, tanto o A, tanto o B... São números é, irracionais. Tá? A diferença A menos B é um número irracional. Diferença? Bom, pega o que é A menos B aí, vai. A menos B. Menos 1 mais raiz de 3. Menos menos 1 menos raiz de 3. Tá? A menos B vai dar menos 1 mais raiz de 3 mais 1 mais raiz de 3, A menos B. Você pode mandar embora esse cara com esse cara. Raiz de 3 com raiz de 3. 2 raiz de 3. 2 raiz de 3. Ok. Ok. Ok, my friend. Ok. Então, na verdade, a diferença, yes, é um número irracional. Letra C é a nossa resposta. Eita! Questãozinha bacana, mano. Questãozinha boa, hein? Boa, boa, boa. Um pouquinho de trabalho aí, mas em essência é teorema do resto, tá bom? É teorema do resto. Bora pra questão 11, meu filho! Bora pra questão 11. É muito exercício de graça para vocês, hein, gente? Parabéns pra você que tá aqui, viu? Que tá estudando, se dedicando, enfrentando adversidades mais firmes no propósito. Continue assim, tá? Há um tempo para todos e para tudo. Considere, ó, questão 11. Considere o polinômio P de x igual a 3x3 menos x ao quadrado mais a mais 9, em que a é uma constante real. Se P de x é divisível por x mais 3, então também é divisível por. Bom, galera, olha só. O meu polinômio aqui, ó, ele vai ser dado por 3x3. Menos x ao quadrado. Mais ax. Mais ax mais 9. Tá? Mais 9. 3x ao cubo. Menos x ao quadrado. Mais ax mais 9. Beleza. Ele fala que o alfa é constante real. Aí ele fala, gente. Que é divisível por x mais 3. P de x é. Divisível por. X mais 3. Beleza. Bom, se o P de X é divisível por X mais 3. Gente, você já tá cansado de saber, né? Pelo teorema do resto. Pelo teorema do resto, tem que dar zero o resto, não é? 1. Um. Então vamos lá. Teorema do resto de novo, hein? Teorema do resto. Então, primeira parte. Pega o divisor. E acha a raiz dele? Está aqui, x igual a menos 3. Se é uh, divisível, é porque o resto é zero. Então, se eu pegar essa raiz e substituir no meu polinômio, tem que dar o resto, não tem? Tem, Jess. Então, p de menos 3 vai ser igual a r. Então, p de menos 3 é zero. Vamos colocar lá então? 3 vezes, vou pôr assim para ver aqui, onde tem x é menos 3, tá? Menos 3 ao cubo, menos, menos 3 ao quadrado, mais a, vezes menos 3, mais 9, igual a zero. Menos 3 ao cubo, menos 3 ao cubo vai dar menos 81. Não, menos 27, vezes 3, menos 81. Menos 3 ao quadrado dá uh, menos 9. Não, mais, mais 9, com menos dá menos 9. Mais 3A, menos 3A na verdade, mais 9 igual a zero. Olha só, cortou, cortou. Você vai ter que 3A é igual a menos 81, então seu A é igual a menos 27. Galerinha, se o meu A é menos 27, o meu polinômio ele vai ser igual a 3X ao cubo menos X ao quadrado. 3X ao cubo menos X ao quadrado mais AX. Olha só, não era AX, mas agora eu sei que o meu A é menos 27. Então fica menos 27X mais 9. Beleza. Embora, pessoal, o que eu vou fazer? Eu quero descobrir, ele pergunta assim: ó, qual dessas parcelas abaixo, dessas parcelas, também, também divide o meu polinômio, né? Também divide ele. O que eu vou fazer? Eu vou fatorar esse polinômio. Se alguma dessas parcelas, dessas aí, ou melhor, a parcela dessas que aparecer na fatoração, ela divide. Porque a parcela que aparece na forma fatorada divide o polinômio inteiro. Ah, mas como é que você vai fazer isso, Jess? Vou fazer assim, ó. Olha só. Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou separar de dois em dois. Aqui, ó, vou fazer por agrupamento, tá bom? Vou fazer por agrupamento. Vou separar de dois em dois. E aí é o seguinte. Nesse primeiro casalzinho aí, eu vou pôr o x ao quadrado em evidência, tá? Colocando o x2 em evidência, esse primeiro casalzinho, vai ficar assim, ó. 3x menos 1. Beleza? Aqui, eu vou pôr o menos e o 9 em evidência. Se eu colocar o menos e o 9 em evidência, olha só. Menos 27x por menos 9 dá mais 3x. Mais 9 por menos 9 dá menos 1. Você percebeu que quando eu fiz isso, nessa parcela aqui, ó, nessa parcela e nessa parcela apareceu um termo em comum? Apareceu 3x menos 1? Você percebeu isso? Hã? Percebeu? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou pôr esse cara em evidência. Se eu colocar esse cara em evidência, fica assim, ó, 3x menos 1 vezes x ao quadrado menos 9. Pronto. Ó, eu já escrevi como produto. Já está fatorado. Alguma dessas parcelas aparece na alternativa? 3x menos 1 ou x ao quadrado menos 9? A que sorte. Ah, que sorte. x ao quadrado menos 9 aparece. Então, pronto. Ele também é divisível por x menos 9. Beleza? É uma questão aí, gente, que ela envolve também um certo traquejo na matéria, tá? Por isso que é legal essa tal de exercício, porque você vai ganhando aí algumas é, referências, beleza? Muito bem. Questão de número 12. Vamos lá? Questão de número 12. Já foi a questão 11. Agora eu quero fazer com vocês questão de número 12. Gente, a questão 12. Ela diz o seguinte, considere o polinômio P de x igual a x à quarta mais 5x3 menos x ao quadrado mais 3a mais b menos 1 x mais a menos 2b. Sabendo que zero é raiz de multiplicidade 2 desse polinômio, então. Quem é A e quem é B? Primeira coisa, essa questão eu escolhi, porque apareceu nela aqui o termo zero tem multiplicidade 2. Multiplicidade, gente, é a quantidade de vezes que uma raiz repete numa equação. Tá? Quando eu falo, por exemplo, que o zero é de multiplicidade 2, essa equação ela não tem grau 4. Se ela tem grau 4, ela tem quatro raízes: x1, x2. X3 e X4. Quando eu falo que o zero é de multiplicidade 2, é porque duas dessas raízes são zero. As outras eu não sei, mas também não interessa agora. Tá? Tá entendendo? Se ele falasse que é de multiplicidade 3, 3 raiz 10 seriam zero. Aí você pergunta, pô, mas qual que é a relevância dessa informação? Não é uma equação do quarto grau. A gente pode usar o dispositivo prático de briorro ruffini para descer o grau dessa equação. Porque a gente não gosta de equação de grau 4. A gente gosta de equação de grau 3, equação de grau 2. Aliás, de grau 3, não, de grau 2 e de grau 1. Grau 3 também não é bacana, não. Então, eu sei resolver equações de primeiro e segundo grau. Como que eu posso pegar uma equação do quarto grau e reduzir o, reduzir o tamanho, entre aspas, dela, a ordem dela? Fazendo briorro ruffini Tá bom? Então é isso que eu vou fazer aí. Eu vou pegar esse polinômio, eu vou descer ele por briorro ruffini tá? Que jeito, professor Jess? Olha só, vou te ensinar como é que faz isso, tá? Primeira coisa, então, ah, mas eu não expliquei para você qual que é a vantagem disso, né? Escuta, quando você tem raiz de multiplicidade 2, com a mesma, você pode fazer briorro ruffini duas vezes com a mesma raiz, ou seja, eu posso descer o grau dela duas vezes usando a mesma raiz, tá? Lembrando, gente, olha só, que raiz de multiplicidade 2 é a mesma coisa que raiz dupla. Raiz de multiplicidade 3 é a mesma coisa que raiz tripla. E quando a sua raiz tem multiplicidade 1, um, ou seja, ela aparece só uma vez, ela é chamada de raiz simples, tá? Então, raiz simples é aquela raiz de multiplicidade 1. Um. Muito bem, senhoritas, senhores. Faça o seguinte, então. Brio Rufine é assim, ó. Faça aí uma cruz. Faça uma cruz. Com um braço mais comprido que o outro. Desse jeito. Nesse pedaço aqui, você vai colocar a raiz. Certo? Certo. Quem que é a raiz aí que ele me deu? Zero. Então tasca o zero aí. Do lado de cá, você vai colocar os coeficientes completos, tá? Que é quem acompanha o x. Então, por exemplo. Quem acompanha x à quarta? Ah, não tem, Jess. Tem. É o número 1, um, tá certo? Então, põe 1 um aqui. Quem acompanha x ao cubo é o 5. Quem acompanha x ao quadrado é menos 1. Um. Quem acompanha 3a mais bi menos 1? Um? x é 3a mais bi menos 1. Um. Então, fica 3a mais bi menos 1. Um. E o meu termo independente é? A menos 2B. A menos 2B. 1, 2, 3, 4, 5. O que você vai fazer? Lembra do Tem a aulinha aqui de De Ruffini, tá? Completaça. Show de bola. Faz assim, ó. Repete o primeiro número, que é 1. Um. Aí você faz aquele joguinho, né? Multiplica pela raiz, soma com o da frente. Assim, ó. Multiplica pela raiz e soma com o da frente. Beleza? Vamos apagar esse pedacinho aqui, né? Então vai ficar assim, ó. 1 vezes 00 somado com 5, vai me dar 5. Oxente. Mesmo. Depois, você fala aqui, ó. 1 vezes 00 somado com menos 1, um, menos 1. Um. Eu caio repetindo, vai. Depois, 3A mais B menos 1. Um. E depois, A menos 2B. E aí, você separa esse cara. Porque ele não resolveu nada, resolveu tudo. Por quê, Jess? Presta atenção pra mim, aqui. olha aqui pra mim. Por que que resolveu tudo, galera? Esse cara é o resto. Você separa no briorro fine. Quem sobra por último é o resto. Todas as vezes, presta atenção, todas as vezes que você faz briorro usando uma raiz desse polinômio aqui, o resto será zero. Mesmo, Jess, mesmo todas as vezes que você faz abaixamento de ordem. Melhor, todas as vezes que você usa o dispositivo prático de Briou-Ruffini e a raiz que você usa para dividir, né? É raiz do polinômio? E como é que eu sei que é raiz? Porque ele contou, é enunciado, ele contou que o zero é raiz dupla. Então, o resto sempre será zero. Então, quer dizer que A menos 2B é zero. Conclusão, meu A é igual a 2B. Jess. E agora? Agora você vai aplicar abriu fim de novo. Aonde? Com o quê? Com o quociente da primeira divisão. Ah, é, Jess? Uhum. Com o quociente da primeira divisão, você vai aplicar abrir o ruim de novo. Quem que sobrou da primeira divisão? Lembra-se, elimina o resto. Ah, Jazz, sobrou 1, um, sobrou 5, sobrou menos 1, um, e sobrou 3A mais B menos 1. Um. Lembrando, galerinha? Tá? Que você, a, a próxima divisão, você usa esse cara aqui agora, tá bom? Não é o outro de novo, não. Pra é repetir, não. Qual é a próxima raiz que eu vou usar? Zero. Ué, mas eu posso usar de novo? Pode. Mas é sempre? Não. Você só pode usar a mesma raiz duas vezes se falar que ela é raiz dupla, tá bom, galera? Então põe um zero aí, ó. Mete um zero aí. E agora? Repete o processo. Pega a primeira, um, e você faz. 1 um que multiplica 0 um e vai somar com o da frente. Tá? Então vai ficar assim. 1 vezes 0, 0 com 5, 5. 5 vezes 0, 0 com menos 1, um, menos 1. Um. Menos 1 um, com 0, 0 com 3A mais B. 3A mais B, menos 1. Um. Esse cara é quem? Esse cara é resto. E você sabe que nessa divisão, como 0 é raiz desse polinômio, o resto tem que dar quanto? Tem que dar 0. Então, 3A mais B, 3A mais B menos 1 tem que dar zero. Ah, então, 3A mais B é igual a 1. Pronto, galerinha. Com isso, então, nós temos um sisteminha para resolver, não temos? Veja, quais são as equações que eu achei? Mostra para mim. Eu achei que o A é igual a 2B. E eu achei que 3A mais B é igual a 1. Vou pôr aqui para vocês, ó. Eu achei que o A é igual a 2B, ó. A é igual a 2B. E eu achei que 3A mais B é igual a 1, tá bom? 3A mais B é igual a 1. Show de bola! E aí, Jess? Aí que eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou vir aqui e eu vou substituir aqui no lugar do A. Por 2B, tá? Então, fazendo isso, nós vamos ter o seguinte, ó. 3 vezes 2B mais B é igual a 1. 7B é igual a 1. B é igual a 1 um, é um sétimo. Lembra que A é igual a 2B? Então, quer dizer que o A vai ser 2 sobre 7. Pronto, galera, ó. Opa! Deixa eu só tirar aqui, ó. Então, meu A vai ser dois sétimos, meu B vai ser um sétimo. tá? B, a, dois sétimo, B um sétimo. Então, ó, letra A é a nossa resposta. Beleza, pessoal? A, dois sétimo, B, um sétimo. Show demais, não é? Show de bola. Já foi aí, ó. Questão 12. Vamos mais uma! Vamos mais uma. Questão 14. Questão 14. 14. Vamos lá Vamos lá Questão 14, não desista Siga firme Questão 14 Enunciado Na telinha para você Sabendo-se Que os números reais Não nulos A e menos A São soluções da equação é A equação ali, tá vendo? Então pode-se afirmar é, Olha só, vamos fazer o seguinte Primeira coisa, primeira coisa. A e menos A soluções. Relação de Girardi. E sempre que um é oposto do outro, eu gosto de usar a soma, tá? Você viu comigo algumas questões atrás? Que a soma tem que dar menos B sobre A, certo? Então, uma raiz é A. Eu vou falar que é alfa, pode ser? Alfa menos alfa? Porque, gente, esse negócio de pular dá uma confusão do caramba com Girardi. Então, menos alfa e alfa. Então, uma raiz é menos alfa. A outra é mais alfa. X3. Menos B. 2 sobre A. 2 terços. Cortou. Cortou. Olha só. Descobri que X3 é 2 terços. Agora, como X3 é raiz, quanto que é, quanto que é o P de 2 terços? Se eu pegar 2 terços aqui, olha só. O dois terços não é raiz? É, Jess. Se eu pegar dois terços e substituir aqui, então, tem que dar quanto? Tem que dar zero. É ou não é? É. Então, vamos lá. Uai. Faça isso. Assim. Olha só. Vai ficar assim. ó Três vezes dois terços ao cubo menos duas vezes dois terços ao quadrado. Mais P vezes 2 terços, mais 1, um, tem que dar zero. Cara, isso aqui vai dar o quê? 2 é 8, 3 é 27, você pode cortar, então fica assim, ó, isso, 27 por 3 dá 9, né? Então, na verdade, é, nós vamos ter 8 dividido por 9, tá? Menos, 2 é 4, 4 vezes 2, 8. 9, mais 2 terços de P, mais 2 terços de P, mais 1, igual a zero. Beleza? Não, mas ficou ruim essa escrita minha aqui, hein? Pelo amor de Deus, ficou grossa demais. Deixa eu afinar aqui, pessoal. Deixa eu só melhorar aqui para ficar mais legível para vocês, tá? Então fica assim, ó Olha aqui para você ver. Aqui, ó 2³ é 8. 3 ao cubo é 27. Corta com esse 3, dá 9. Então, fica assim, ó. 8 sobre 9. Ó, 2 ao quadrado é 4, vezes menos 2, menos 8. Menos 8 sobre 3 ao quadrado, 9. Mais 2 terços de P, mais 1, igual a zero. Olha que beleza, ó. Isso com isso você corta, você vai ter... 2 terços, opa. 2 terços de P mais 1 um igual a zero. 2 terços de P igual a menos 1. Um, P vai dar menos 3 sobre 2. Gente, menos 3 sobre 2 é menos 1,5. Portanto, o nosso P ele é menor que menos 1. Um, letra D de Danone. Yes, letra D Mais uma feita Beleza, hein, gente Que tanto, hein Já foi, então, questão 14 Uma, duas, três Quatro, cinco, seis, sete, oito Bora pra 16 Bora pra 16 Que que tem 16 aqui que eu Separei Ah, menina, hein Olha isso aí, velho Olha isso aí Considere a equação P de Z mais 1 vezes Q de Z mais 1 igual a zero, em que os polinômios P de Z e Q de Z são definidos por P de Z igual a Z à quarta, mais 3Z ao quadrado, mais 2, e Q de Z igual a Z ao cubo menos 1. Pode-se afirmar que a quantidade de raízes complexas não reais dessa equação é... Gente, essa, equação, essa questão que eu acho muito legal. Presta atenção. Olha aqui pro Jess. Primeiro. Esse cara aqui fez comigo. Z a quarta, responda em sua casa para mim. Z a quarta tem quantas raízes? Beleza, quatro raízes. Quatro raízes. Z ao cubo menos um tem quantas raízes? Hã? Perfeito, três raízes. Então quer dizer, presta atenção, que se eu criar um polinômio q de x dado por p de z vezes q de z, oh, não é o nome dele. Se eu criar um polinômio r de x e esse Polinômio R de X foi obtido fazendo P de Z vezes Q de Z. Qual que vai ser o grau desse cara? Qual que vai ser o grau disso? Uai, Jess, o grau aqui vai ser 4. Né? Ó, o grau desse cara aqui é 4. O grau desse cara aqui é 3. Ah, então quer dizer que o grau de R. Vai ser igual a, lembrou? 7. Você soma. 7 raízes. Agora, vamos supor que eu pegue esse polinômio, R de x, e calcule o R de x mais 1. Olha, o R de x mais 1, é só você vir aqui ó, e trocar a variável por. Não, Z mais 1, vai. Z mais 1, vai igual. É de Z mais 1. Z mais 1. Olha aqui para você ver. Z mais 1 vai ser igual a P de Z mais 1 vezes Q de Z mais 1, certo? Aí eu te pergunto, qual que é o grau de P e Z mais 1? Peraí, gente, o que é fazer mais 1? O que é somar mais 1? Presta atenção. O que é somar mais 1 na variável? É você deslocar ou para direita ou para esquerda. No caso como é mais um, quando você pega uma, quando você pega um polinômio, uma função, gente, pega um polinômio, uma função, qualquer coisa, tá? E soma na variável mais um ou menos um, uma letra, um número qualquer. O deslocamento ele é horizontal, é uma translação horizontal. Então a pegadinha. Se você somar alguém positivo, o seu gráfico ele vai deslocar, imagina ele andando para a esquerda. Se você somar alguém negativo, o seu gráfico ele desloca para o lado positivo do x. Legal, não é? Dez não sabia disso. É. Sempre que você pega um polinômio ou uma função e soma um certo k na sua variável, se esse k for positivo, o seu gráfico desloca para a esquerda. Se esse k for negativo, o seu gráfico desloca para a direita, tá? Beleza. Então, quando você pega uma parábola, pega a parábola, por exemplo, imagina a parábola. Se eu pegar a parábola e andar com ela para a direita ou para a esquerda, eu mudei a quantidade de raízes dela? Não. Ela continua tendo duas raízes. Se pegar uma reta e andar com ela para a direita ou para a esquerda, vai mudar a quantidade de raízes dela? Não. Ela continua tendo a mesma quantidade. Gente, então P de Z mais 1 vai ter a mesma quantidade de raiz que P de Z, ou seja, 4. Q de Z mais 1 vai continuar tendo a mesma quantidade de raiz que Q de Z, ou seja, 3. Isso significa, então, que esse produto aqui, que é o que ele perguntou para mim, vai ter 7 raízes. Por quê, Jess? Porque o grau disso aqui vai ser 7. Lembra? O grau disso aqui, ó. Como isso aqui é de grau 4, de grau 3. O grau resultante, o grau aqui, vai ser 7. E o grau te conta quantas raízes tem. Tem 7 raízes, letra A. Não, Jess. Nem eu achei que eu ia ter que substituir, resolver equação, aquela coisa toda. Não precisa. Se você fizer isso, vai dar certo, claro. Mas se precisar, não precisa. Tá bom? Beleza? Bacana, hein? Gente, vamos fechar então aqui? Foram nove questões. Eu vou fechar com a décima questão. E eu espero do fundo do meu coração que essa aula tenha te ajudado. E para fechar aqui, eu vou usar a questão 18. tá? Então, eu vou pôr aqui para vocês, ó. Questão 18, para a gente fechar essa nossa aula com chave de ouro, hein, galera? Vamos lá então, ó. Questão 18. Fizemos aí um monte de questões da UFO. Que bacana, hein, gente? Bacana demais. Um formato é, que envolve uma qualidade de vídeo não tão boa quanto a gente gravou no quadro, mas é um formato mais dinâmico e permite que eu, na minha correria do dia a dia, não te abandone e consiga cumprir a minha promessa das maratonas. 18. Dado o polinômio P de X igual a X ao cubo menos 11X ao quadrado mais 20X menos 18 e sabendo que uma de suas raízes é o número complexo 1 mais i, em que i ao quadrado é menos 1, e que a raiz real desse polinômio é um número inteiro m, então m é, quer saber quem é a outra raiz. Ô, gente, o nosso polinômio aqui, ó, p de x igual a x ao cubo menos 11x ao quadrado, mais 20x, mais 20x, menos 18. Beleza? Ele quer saber da gente aí, ó. Ele fala assim: que uma raiz é um mais i. Beleza? Uma raiz é um mais i. Aí, galera, eu quero que você se lembre de uma coisa que acontece. Tem um teorema chamado Teorema das raízes complexas. O que, que esse teorema das raízes complexas, o TRC, ele diz para mim? Ele diz assim: todas as, as raízes complexas só andam em pares. Nunca andam sozinho. E sempre é ela e o seu conjugado. Já espera aí, explica de novo que eu entendi. Tô dizendo para você que quando a gente está mexendo com um, uma raiz, uma equação do segundo grau, terceiro grau, quarto grau, quinto grau, se uma raiz é complexa, o conjugado dela também é. Professor, eu não sei o que é o conjugado de uma raiz, de um número complexo. Conjugado é você trocar o sinal da parte imaginária, trocar o sinal de quem tem a letrinha aí. Então, X2 é igual a 1, menos i pronto galera já achamos aí a outra raiz não acredite é só só isso só isso sendo assim a minha terceira raiz chamou de m e logo nós saímos o quê? pelas relações de Girard se nós somarmos as três raízes tem que dar menos b sobre a uma raiz é um mais i a outra raiz é um menos i e a terceira é m Menos B. Ó, o B é menos 11. Troca de sinal, mais 11. E o A é 1, não vou nem colocar. Gente, 1 mais 1 dá 2. I com menos I, você vai cortar. Mais N igual a 11. Então, seu N vai ser igual a 9. Aê, galera! Muito bem! M igual a 9. E 9 é o quê, gente? 9 é um múltiplo de 3. Claro, tá? 9 é um múltiplo de 3. Legal? Bacana, não é? Pessoal, com essa aula nossa de polinômios, tem muito exercício para você ainda. Ó. Essa lista ela tem aí, ó, 23 exercícios, mas toda a teoria que é necessária para revisar ou para resolver essa lista está na playlist é, Polinômios e Equações Algébricas e as ferramentas também já foram trabalhadas aqui. Eu espero que eu tenha te ajudado, espero que você tenha gostado. O 10 vai ficando por aqui. Um grande beijo em seu coração e até a semana que vem para nossa segunda aula dessa baratona com o um tema que vocês vão escolher. Até lá! Tchau, tchau!